Nesse momento de parabéns, André do Jacareí, para a capacitação do Jacareí 12, Trinitário 0, qualificador de Super Series 2017, apresentado por Total. Dois pontos mais para o Jacareí, uma conversão decisiva para a capacitação. Qualificador de Super Series 2017, apresentado por Total. Jogo 4 do grupo C. O prédio já caiu de 5 pontos mais para a equipe do Vale.
Dois pontos mais para o Jacareí. Aumenta a vantagem aqui do Vale. Final do primeiro tempo, qualificador do Super Series 2017, Jacareí 28, Templários 5. Primeiro jogo do grupo C deste primeiro dia do qualificatório do Super Series 2017, apresentado no total. Solicitamos a presença dos representantes das equipes do Merina e do Cura para o centro do gramado da mesa de arbitragem para a realização do sorteio de bola de campo. Os representantes das equipes do Merina e do Cura dirigem-se à mesa da arbitragem para a realização do sorteio bola e campo. No encontro aqui, grupo C, primeiro jogo do grupo C, de primeiro dia, com o qualificatório de Super Series 2017, apresentado por total, para a gravação de Jacareí 28. Tem vários cinco. Este qualificatório saem 6 equipes classificadas para a etapa principal do Super Series 2017, apresentado no total. E já estão classificadas as equipes do Rio Grande, do SPAC, do Curitiba, do Uberlândia, do Estrela e do Farrapos. A etapa principal do Super Series masculino 2017, apresentado no total, acontecerá em Niterói, nos dias 19, 18 e 19 de março, no estádio do Caio Martins. Dois pontos mais atento. Jacareí 35, Templários 5. Qualificatório Super Series 2017, apresentado no total.
qualificador do Super 7 2017, apresentado no grupo global. Cinco pontos mais para Jacareí, para Brasil, Jacareí, 47. Tem vários, 5. Qualificador do Super Series 2017. Apresentado por total. Nesse lugar, Jacareí, 47, Medalhos, 5, jogo válido do grupo C, desde o primeiro dia, o qualificatório do Super Series 2017, apresentado por Tomal. Cinco pontos mais para Jacareí, Cai, da equipe do Vale, Jacareí 52, tem vários, 5. Conversão bem sucedida e fim de jogo aqui no estádio de Ferreira. Jacareí 54, tem vários.